Quando tive passar, fiquei paralisado. Um sentimento natural que acontece com a razão. É Deus quem escolhe quem vai se dar bem. A caminhada é igual, seguindo a mesma direção. Pensando juntos, nós vamos além. A caminhada é igual, seguindo a mesma direção. Pensando juntos, nós vamos além. Como é grande o meu amor por você. Oh,
noite a todos. Vamos celebrar hoje, né, junto com o pastor Sérgio aqui também, Ítalo e Marília, com a graça de Deus. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos felizes, Ítalo, porque a partir de hoje nós somos responsáveis por vocês dois. Nas nossas orações, vocês têm que estar sempre nas nossas orações. Tá bom? Então é com muita alegria que vocês resolveram estabelecer um novo lar, né? Uma grande graça. Também vamos acolher e abençoar este casal. Vamos ficar de pé para a proclamação da palavra de Deus. Aclamemos. Eu quero te No Evangelho de Marcos, capítulo 6, versículo 6 a 9, a proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Naquele tempo, disse Jesus, desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe, e os dois serão uma só carne. Assim já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos ficar sentados para escutar o nosso irmão. Casamento é um estado honroso que foi instituído por Deus e santificado pela presença de nosso Senhor Jesus Cristo. O casamento ele foi divinamente instituído quando Deus pronunciou essas palavras nupciais ainda lá no jardim do Éden. Não é bom que o homem fique só, não é verdade? Não é bom. Far-lhe-ei então uma auxiliadora que lhe seja idônea. Todo casal que deseja realmente ser um casal abençoado, ser um casamento, um casal feliz, é importante que eles convidem Jesus para fazer parte do casamento. A Bíblia nos diz que casamento é uma íntima comunhão. Este ato implica realmente deixar pai e mãe e unir-se a então a esposa ao esposo e o esposo à sua esposa. É uma unidade absoluta, uma unidade exclusiva de agora, de um pertencer ao outro. É muito bonito, não é mesmo? Eu te pergunto, Ítalo, está tranquilo? Bem tranquilo, relaxado? Amém, né? Eu te pergunto então, Ítalo, você está disposto a prometer diante de Deus e diante de todas as testemunhas aqui presentes, assim como também vocês já prometeram perante as autoridades civis que tomas a esta mulher, Marília, que está muito linda, elegantérrima, por tua legítima esposa, para viveres com ela, segundo foi ordenado por Deus, no santo estado do matrimônio? Sim. Alguém ouviu, gente? Está fraco. Sim. Ainda, Ítalo, prometes, olhando para ela, prometes amá-la, honrá-la, consolá-la e conservá-la, tanto na saúde como na enfermidade,
na prosperidade como em seus sofrimentos, e te conservares exclusivamente para ela, enquanto ambos viverem? Sim. Agora deu para ouvir, né, gente? Amém. Graças a Deus. Para a noiva Marília, olhando para o seu noivo, Marília, você estás disposta a prometer diante de Deus e diante de todas as testemunhas que estão aqui presentes nesta noite, também como já prometeste perante as autoridades civis que toma a este homem, que também está elegantérrimo, muito bonito, a este homem Ítalo por teu legítimo esposo, para viveres com ele segundo for ordenado por Deus, no santo estado do matrimônio? Sim. Olhando para ele, fixando nos olhos, prometes também amá-lo, honrá-lo, consolá-lo e conservá-lo, tanto na saúde como na enfermidade, na prosperidade como em seus sofrimentos, e te conservares exclusivamente para ele enquanto ambos viverem? Sim. Deu para ouvir? Sim. Amém. Nesse momento, Padre Sérgio está com a palavra, que vai fazer a cerimônia das alianças. Abençoai estes vossos filhos e santificai no seu amor. Que essas alianças, sinal da fidelidade, recordem a Ítalo e a Marília a sua promessa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sem fim. Marília, você é tudo pro meu coração. É uma linda paixão. Eu não posso imaginar o meu olhar sem o teu olhar. Você veio para me fazer feliz, para me completar. Acendeu o fogo em mim, no meu coração. Nós vamos viver juntos essa linda paixão. Ítalo, hoje chegou o nosso dia, e não vou mentir, só consegui escrever meus votos hoje. Foram dias tão corridos, por vários momentos me peguei pensando em o que escrever. Que prometo te amar, admirar e respeitar? Sim, eu prometo, mas isso já sempre te prometi. Que sempre estarei ao seu lado? Sim, mas também já havia te prometido isso. E logo cedo recebi uma mensagem onde falava o seguinte: Marília querida, fizeste uma escolha, compartilhar a tua vida lado a lado com outra pessoa. Que lindo! 1 + 1 = 2. A partir de hoje, começarás a entender um pouco mais de matemática. Eu vou torcer para que na tua conta o sinal de mais faça toda a diferença.
Imagina comigo, tudo aquilo que tu és, mais tudo aquilo que o Ítalo é. Eu mais ele igual a nós. Agora realmente vais aprender o que significa nós. É uma nova condição de vida. E é assim que eu prometo para ti, Ítalo. Eu mais você igual a nós. Te escolho e nunca desistirei de ti, pois você é quem me faz sorrir. Mesmo nos momentos mais inusitados e complicados. Te amo, meu amor. Muito bem. E aí? Estão felizes? Demais, né? Era assim que vocês estavam esperando? Era, né? Que coisa boa. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criaste todas as coisas, deste o princípio, ordenaste o universo, criando o ser humano à vossa imagem. Quiseste que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando assim a nunca separar o que criastes na unidade. Esperando por quê? Pelo beijo, é isso mesmo. Que não seja um beijozinho devagar, não. Tem que ser um beijo bom, do caba bom. Viu? E deve. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Com a bênção do Deus misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Estão santamente unidos. Amém. I'm not good at a one-night stand.
still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look and some self-control. Deep down I know this never works, but you can lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay. Sem desejar como antes sempre quis. Você vai rir sem perceber. Felicidade é só questão de ser. Quando chover, deixa molhar pra receber o sol quando voltar. Lembrará os dias que você deixou passar sem ver a luz. Chorar, chorar é vão, porque os dias vão pra nunca mais.
salva quando a chuva vem. As coisas pesam mais do que a gente acha que pode aguentar. Nessa hora fique firme, pois tudo isso logo vai passar. Você vai rir sem perceber. Felicidade é só questão de ser. Quando chover, deixa molhar. Receber o sol quando voltar. Melhor viver, meu bem, pois há um lugar em que o sol brilha pra você. Chorar, sorrir também e depois dançar na chuva quando a chuva vem. Melhor viver, meu bem, pois há um lugar em que o sol brilha pra você. Dançar na chuva quando a chuva vem. Dançar na chuva quando a chuva vem. Dançar na chuva quando a chuva. Dançar na chuva quando a chuva vem.
Enquanto Marília tira... Cobrem de suas esposas quando chegarem em casa. Quem pegou? A pimenta, certo? É só pra dar um calorzinho a mais no negócio, entendeu? A pimenta é esse sentido. Então, os maridos, cobrem de suas esposas. E vamos lá, meninas lindas. Vou fazer a contagem. Um... Errando de bar em bar, ela procurando não achar. Vem pra cá, os homens, aí. Ítalo, eu tive uma ideia. Oi. Pra cá, Acal. Acal, pra cá. Ramon Ortega, pra cá também. O movimento bem sexy. O movimento bem sexy. Já tá chegando pra Gabás com essa dança que é uma bomba. Pra dançar isso aqui é bomba. Pra dançar isso aqui é bomba. Pra mexer isso aqui é bomba. E os homens jogam assim a bomba. E todo mundo com a mão na cabeça. Uma mão vai na cabeça. Para jogar que isso aqui é bomba. Bomba. Cadê? Vai pegar não? Valeu. E aí, deu certo? Valeu. Valeu? Valeu, cara. Você é que diz. Valeu, Marcelo.
Valeu não, valeu não. Continua. Então, mais uma vez. Continua. Vamos lá, de novo. Valeu não. Presta atenção. Vamos lá. Queria lembrar que eu tô cobrando R$50. Tá pra parar a música? O movimento é bem sexy. Bomba. O movimento é bem sexy. Bomba. O movimento é bem sexy. Bomba. E tá chegando a Carol pra dançar, que é uma bomba. Para dançar isso aqui é bomba. Pra balançar isso aqui é bomba. Para mexer isso aqui é bomba. Ah, yes. E de novo. E aí, você? Valeu. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Parabéns! Parabéns! Ganhou! Oh,
We'll be right back.
It's just another night, and I'm staring at the moon. I saw a shooting star and thought of you. I sang a lullaby by the water side, and knew if you were here, I'd sing to you. Here on the other side, as the skyline splits in two, miles away from seeing you.